y'all. Use o seu mapa tático para decidir quando saltar do avião. O círculo branco no seu mapa tático mostra por onde o gás se aproxima. O cronômetro mostra quanto tempo você tem antes que isso aconteça. Planeje, ache armas, fique fora do campo aberto e você vai conseguir. Pule do avião, soldado! Você deve abrir o seu paraquedas antes de atingir o chão. Ao usar o seu paraquedas, você pode planar para longe dos outros. Mas você vai aterrissar depois. Procure por armas e munição dentro dos prédios. Ouvidos atentos ao barulho de caixas de suprimento por perto. Use dinheiro em estações de compra para comprar séries de baixas e itens especiais. Vasculhe o prédio até achar uma arma melhor. Bom trabalho! Os pontos vermelhos no minimapa indicam inimigos próximos. Agora vai atrás deles. Use dinheiro em estações de compra para comprar séries de baixas e itens especiais. Colocando a zona segura. Mostra quantos inimigos estão faltando. Recarregando! Recarregando! Um helicóptero vai garantir extração para o último sobrevivente. Pega umas blindagens. Elimine os seus alvos, fique longe do gás e vá para a extração. Boa sorte. Você está no top 5. Traz a vitória para casa. Pega umas blindagens.
nova zona segura localizada. Recarregando! Você está no top 3. Muito bem. A mobilização final está se preparando. A sua janela está se fechando rápido. Restantes. Eles vieram com tudo, mas a gente vai acertar o placar.